O deputado Ricardo Alba, do PSL, usou a tribuna do parlamento para reivindicar a melhoria dos serviços públicos da região do Planalto Norte. O parlamentar afirmou que, historicamente, municípios como Canoinhas, Mafra, Porto União, Três Barras, Bela Vista do Toldo, Papanduva e Major Vieira têm sido esquecidos pela administração pública estadual. Ele citou como exemplo os serviços de fornecimento de energia elétrica e saneamento básico de Porto União, que em parte são fornecidos por empresas paranaenses. O que eu ouvi lá é que parte da energia elétrica vem da Copel, que alimenta o centro da cidade e os bairros, e parte da energia que abastece a cidade é da Celesc, que vai para o distrito industrial. E o que o poder público municipal nos reportou é que a parte que dá problema é a parte da Celesc. Insuficiência energética no município de Porto União. O parlamentar defendeu ainda a instalação de uma subestação de energia da Celesc em Porto União para melhorar a qualidade do serviço fornecido. Se faz urgente a revisão da infraestrutura de energia elétrica e a ampliação, o fortalecimento, a criação de uma subestação de energia elétrica no Planalto Norte, e digo aqui, no município de Porto União, para que as empresas possam ter energia, para que as empresas possam se instalar, para que as empresas possam gerar emprego, riqueza, desenvolvimento e desenvolver o Planalto Norte.